Oi gente, hoje eu vim aqui antes de rodar o nosso vídeo para dar um recadinho especial para vocês, porque na terça-feira nós não tivemos vídeo aqui e eu quero justificar. A partir de agora, nós não teremos mais vídeos às terças e sextas-feiras, como de costume. Agora é só uma vez a semana. Toda quarta-feira nós vamos ter vídeo aqui no canal. A mudança, porque como a maioria de vocês sabe, eu estou fazendo um mestrado, estou no meio da pesquisa, tá um turbilhão, minha vida tá uma loucura e o tempo tá ficando cada vez mais curto. Então, para continuar fazendo os vídeos com muita qualidade, com muito carinho para vocês, eu optei em fazer o vídeo só uma vez na semana. Então nós vamos continuar postando aqui vídeos de atrativos regionais, gastronomia, cultura, viagens, mas com toda a qualidade. Espero que vocês os compreendam nessa fase. Continue curtindo, visualizando, vendo nossos vídeos, compartilhando e também, é lógico, deixando aí suas dicas. O que você quer ver aqui no nosso canal? Escreva aí nos nossos comentários. E agora sim, vamos rodar o nosso vídeo, uma festa que só o cuiabano sabe fazer. Roda aí! Um aviãozinho danado pra balançar, balança mas não cai, ninguém pode parar. Um aviãozinho danado pra balançar, balança mas não cai, só Deus pode parar. Um aviãozinho danado pra balançar, balança mas não cai, ninguém pode parar. Gente, hoje nós vamos falar de uma comemoração muito comum nas famílias cuiabanas, que são as festas juninas, os arraiás. Para isso nós viemos aqui na chácara Três Virtudes, da família Moraes, para mostrar uma festa que acontece há mais de 3 anos, a festa da fogueira. É isso mesmo, festa da fogueira não é tão comum assim, né? Mas aqui tem fogueira todo ano, é isso mesmo. Nós viemos aqui mostrar como que é essa festa, essa festividade que é realizada pelo Vicêncio e pelo Josué há bastante tempo já. Nós vamos saber deles como que começou essa folia, essa bagunça aqui. Conta pra gente, Vicêncio, como começou, como foi realizada a primeira festa da fogueira? Bem, começou e tinha um pé de cuparu, né, um pé de cuparu, caiu, deu uma ventania, essa árvore caiu muito grande, e aí ele serrou os pedaços, fez aquele chiqueiro, parecendo uma fogueira, fez vários daquilo, e aí eu estava sentada, a gente morava num barraquinho embaixo, aí eu estava sentada na porta e eu falei pra ele, falei, olha, isso aqui tá bom pra ir fazer uma fogueira. Assim, a brincadeira. Brincando, tá bom fazer uma fogueira. Ele falou, isso, já vai inventar. Eu falei, vou fazer uma fogueira. E aí eu chamei a minha mãe, meus irmãos, Joana convidou um amigo dela, minha filha convidou um amigo, e fizemos a fogueira, foi a primeira fogueira. Tinha umas 10 pessoas no máximo. Então, na primeira fogueira, primeira festa, umas 10 pessoas, só família. 10 pessoas, só família. Tranquilo. E foi para aproveitar para queimar aquelas galhas, né? E que a gente resolveu para mostrar também para os netos da gente, né? Como que era uma fogueira, uma festa. Porque hoje já não é mais tão comum ter uma fogueira nas festas. Não, sim, E aí a gente continua mantendo essa tradição no sentido de pegar, né? Já árvores que já estão caídas e tal. Aí a gente proporciona essa fogueira e tem essa queima de fogo para dar mais. Aviãozinho, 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 aviãozinho. Aí a minha mãe disse, na época, que quem faz fogueira um ano tem que fazer 7 anos seguidos, para dar sorte. Coisa de família, né? E aí a gente continuou fazendo, resolveu fazer, só que cada vez vinha mais pessoas, a gente convidava os amigos, os filhos convidavam os amigos dele, os netos convidavam os amigos, e aí foi crescendo. E aí o cuiabano gosta de uma festa. Cuiabano gosta de uma festa, e aí foi crescendo, e a gente tem mais ou menos uns 3 anos que a gente faz. Um aviãozinho danado pra balançar, balança mas não cai, ninguém pode parar. Um aviãozinho danado pra balançar, balança mas não cai, só Deus pode parar. Um aviãozinho danado pra balançar, balança mas não cai, ninguém pode parar. Um aviãozinho danado pra balançar, balança mas não cai, ninguém pode parar. Eu tô aqui com a Janaína, que é filha da Vicência. E a Vicência fugindo. Tem uma panela pronta, gente. Eu vou dar uma provadinha desse, tá bom? Olha. O cheiro tá bom, Janaína.
delícia, né? Fica bom? Dá trabalho. Dá trabalho, mas compensa. Tem bastante gente, né? Aí dá trabalho, né? E tudo que vocês fazem, vocês conseguem pessoas, né? Porque é pros amigos, né? É um jantar dos amigos. Então eu vou provar aqui, tá? Antes todo mundo tá com fome. Eu, ó, provar antes, fazer inveja. Vou dar pra todo mundo agora que eu já tô morrendo de perto. Tá muito bom ainda. Muito mais. O pessoal vai ter que esperar mais um pouco. Mais um pouquinho. Vamos esperar. Aviãozinho, aviãozinho, aviãozinhozinho, aviãozinho, aviãozinho, aviãozinhozinho, aviãozinho, aviãozinho, aviãozinhozinho, aviãozinho, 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 aviãozinhozinho, aviãozinho, aviãozinho, aviãozinhozinho, aviãozinho, aviãozinho, aviãozinhozinho, aviãozinho, aviãozinho, aviãozinho. Não vai incomodar. Por quê? Pra botar a coisa que tem cada vez mais. Ah, olha a diferença. Um cigarro na chance. Acabei de descobrir que isso aqui é... Não é tão perto. Acabei de descobrir que isso aqui é tudo, porque tem bacon e calabresa. Empamonado só tem farinha, é diferente. Então, vamos provar esse aqui também. Deve ficar uma delícia. Uma festa de fogueira, é lógico, tem que ter a fogueira. Olha só, já foi acesa. E, gente, tá tão quentinho aqui, tão gostoso, né? A gente tá todo de blusa, mas tá friozinho aqui. E todo mundo tá chegando aqui, ó. Não é só pra ver a fogueira, não. Mas também pra se esquentar, porque tá bem fresquinho. Vou tirar foto, né? Aproveitar, porque não é sempre que a gente vê uma fogueira por aí, né? Nem toda festa de santo, festa de junho tem uma fogueira. Então vamos aproveitar bastante pra se aquecer e curtir aqui, então, a fogueira aqui no Arraiá, na casa da Vicência. Rodrigo, do meu celular. Aviãozinho, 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 aviãozinho.